Nunca toque nisso na praia. Mas se fizer, o que pode acontecer? Antes de eu te contar, se você acha esse gatinho fofo, curta e se inscreva. Olha esse pobre gatinho. Ele só queria brincar na areia, mas ninguém o ajuda, porque está cercado de algo perigoso. Se você tem um bom coração, deixe um emoji triste nos comentários. Assim, você mostrará que é uma pessoa boa. Agora veja esse turista. Ele estava caminhando tranquilamente quando viu algo estranho enterrado na areia. Mas quando tentou pegar, ele quase cometeu um erro fatal. Era um caranguejo boxeador, um pequeno crustáceo que carrega anêmonas venenosas em suas garras. Quando ameaçado, ele usa essas anêmonas como luvas, liberando toxinas que podem causar queimaduras e dores intensas. Mesmo sendo pequeno, ele pode te dar um grande problema. Então, nunca toque em animais desconhecidos na praia. Agora conta, você já viu algo estranho na areia? Comenta aqui e compartilha esse vídeo para alertar mais pessoas.